março de 2021. Mais de 2 milhões e 600 mil mortes por Covid-19 pelo mundo e os números só aumentam. Preocupadas, as pessoas recorrem à automedicação, suplementos e receitas caseiras. Se funcionam, fazendo uma análise fria, só observando o agravamento do quadro, é possível concluir que não. Mas por que será que estamos tão frágeis? De acordo com a Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária, o consumo de açúcar por pessoa no Brasil é de 54 quilos por ano. O ideal, segundo a OMS, Organização Mundial de Saúde, é de apenas 9 quilos. Em relação ao café, que é um dos cinco alimentos mais consumidos pelos brasileiros, a média por ano é de 83 litros por pessoa. Já o sal tem uma média anual de mais de 4 quilos por pessoa, segundo dados do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. E de óleo, o consumo por ano é de 20 litros. Agora mais atenção ao próximo número. Em 2017, apenas 40% dos brasileiros consumiam frutas e hortaliças todos os dias. Para se ter uma ideia do quanto isso representa, pense que o Brasil em 2017 possui uma população de pouco mais de 207 milhões de pessoas. 40% disso seria, em média, pouco mais de 82 milhões de brasileiros, o que não chega a ser nenhum número de habitantes da região sudeste do Brasil, que é de 90 milhões. Isso em um país de natureza rica. Não é necessário ser um médico ou um nutricionista para saber o quanto isso é ruim e nos faz mal, porque nos deixa suscetíveis a doenças infecciosas e inflamatórias. Pense no nosso corpo como um laboratório biomédico, em que se estuda causas de doenças e tratamentos. Mas o laboratório necessita de ferramentas, aparelhos, equipamentos e suprimentos que possibilitem os pesquisadores a entregarem um bom trabalho. Nossos anticorpos são como esses pesquisadores, e as suas ferramentas são as vitaminas. Sem esses nutrientes, o trabalho de defesa dos nossos anticorpos fica comprometido. E então, até doenças mais simples vão nos derrubar. E isso é com certeza uma das respostas do porquê nós estamos tão frágeis. Só que você pode mudar isso, adicionando vitaminas à sua dieta. Não as que vêm dentro de um potinho, mas sim as que vêm direto da natureza. Não é que você nunca mais vai ficar doente, mas isso vai te manter longe de um hospital por um bom tempo.